Deixa eu ver aqui só uma coisa. Prontinho, galerinha. Bom dia, boa tarde e boa noite, tá? Galera, vamos dar início aqui à nossa correção da nossa atividade física do segundo ano, tá bom? E aqui, galerinha, nós vamos para a nossa primeira questão. É sobre o conceito de calor, né? É correto afirmar que. Galerinha, cuidado, que aqui ele quer saber sobre calor, né? Sobre o que é calor, conceito de calor. Então você vai prestar atenção que ele pode dizer várias coisas, mas o que ele, que nos interessa aqui é somente o que ele vai nos dizer sobre calor, tá? E aí, galerinha, você já tem em mente o seguinte: a primeira opção diz assim: o corpo que tiver maior, aliás, o maior corpo sempre terá maior calor. Galerinha, não, tá? Não é o maior corpo que vai ter o mais calor, né? Porque isso depende muito da agitação térmica das partículas, né? E também depende também daquele lance de que calor, né? Você vai lembrar que calor é uma energia em trânsito, tá? Uma energia térmica que vai estar sendo transferida, tá? De um corpo mais quente para outro mais frio. Então, o calor ele é uma energia em trânsito. Então, o item A, a gente já marca como errado. Não é sempre que o corpo maior vai ter maior calor, né? Porque calor é uma energia em trânsito entre dois corpos, né? O corpo mais quente vai transferir energia para o corpo mais frio. Essa energia que está sendo transferida é o que nós chamamos de calor, ok? A letra B, o corpo de maior temperatura sempre terá mais calor? Também não, tá? Ó, para nós termos em mente, depende da temperatura e da massa. Depende dessas duas coisas, não é isso? Aqui diz que é o que tem maior temperatura, não é só isso. É o que tem maior temperatura? Não, tá? E aqui diz que é o que tem mais massa, né? O maior corpo, né? Também não, tá bom? A letra A e B não é a resposta. A letra C, o calor é um tipo de energia, até aqui tudo bem, que flui naturalmente em função da diferença de temperatura? Correto, né? O calor é uma energia em trânsito de um corpo mais quente para um corpo mais frio, né? Então, observe que aqui diz que ele flui naturalmente em função das diferenças de temperatura. Se não tiver diferença de temperatura, se eu tiver dois corpos com a mesma temperatura, não vai haver uma troca de energia entre eles. Então, não vai haver o quê? Não vai haver calor, tá bom? A letra correta é a letra C, tá? A opção correta. E vamos ver só as outras duas. Aqui, ó, a letra E diz assim, ó. A letra E não, a letra D diz assim. É impossível fluir, né? É impossível fazer fluir calor de um corpo de temperatura menor para outro de temperatura maior. Galerinha, eu quero perguntar a vocês: isso é impossível, sim ou não? O que é que vocês acham? O que é que vocês acham? É impossível você fazer o calor fluir da temperatura de corpo mais frio, mais quente para o. Aliás, perdão, é impossível você fazer com que o calor ele seja do corpo mais frio para o corpo mais quente. Você acha que isso é impossível, sim ou não? O que é que vocês me dizem aí? Alguém se arrisca a dizer se é possível ou é impossível? Ninguém se arrisca a dizer. Ninguém se arriscou a dizer, eu vou dizer aqui, tá? Galera, é o seguinte, aqui diz que é impossível, né? E na verdade isso não é impossível. Ah, professor, você acabou de dizer que o calor, ele vai sempre do mais quente para o mais frio, né? Mais quente. O calor é do mais quente para o mais frio, você acabou de dizer, né? Então, essa opção aqui está correta, professor, é impossível mesmo. Na verdade, pessoal, naturalmente, ó, cuidado, naturalmente é isso que ocorre, sair do mais quente para o mais frio.
Naturalmente, você não consegue fazer o contrário do frio para o mais quente. Mas se você tiver uma máquina térmica, né, como por exemplo um ar-condicionado, deixa o ambiente cada vez mais frio, né? Ora, ele faz o quê? Ele retira energia térmica de dentro do ambiente para fora, né? Então ele faz o quê? Ele tira energia térmica do mais frio. Onde é que é mais frio? O ambiente, né? Cada vez vai ficando mais frio e vai tirar para o ambiente externo, né? Para o meio externo. O meio externo está mais quente. Então, um ar-condicionado ele faz isso. Uma máquina térmica, uma geladeira, por exemplo, também faz isso. As máquinas térmicas conseguem fazer o calor fluir do corpo que tem mais frio, né? Do corpo mais frio para o corpo mais quente, tá bom? E a letra E também está errada, tá? A letra D está errada, a gente já viu aí, diz que é impossível, e na verdade, naturalmente, isso é impossível, mas de forma artificial, isso é possível, tá? Então, isso aqui é um erro, tá? Não é impossível. A gente pode fazer isso de forma artificial. Agora, aqui a letra E. Diz que o calor ele é uma grandeza escalar associada ao grau de agitação térmica das partículas? Não, né, pessoal? Isso aí é uma temperatura, tá? Temperatura é que é isso. Opa, deixa eu só fazer aqui. Temperatura é que realmente é uma grandeza associada ao grau de agitação térmica das partículas. Ok? Agora nós vamos para a nossa próxima questão, tá bom? Nossa próxima questão diz assim: um paciente mediu sua temperatura com um termômetro na escala Celsius e encontrou, ó, 40 graus Celsius. A temperatura desse paciente corresponde em graus Fahrenheit. Olha aí, gente, ele quer que nós transforme, né? Que nós converta 40 graus Celsius em graus Fahrenheit. Como é que você vai fazer isso? Você vai usar aquela equaçãozinha, né? TC sobre 5 é igual TF menos 32 sobre 9. Essa equaçãozinha aqui foi dada na aula passada. Então, você vai usar ela para transformar Celsius em Fahrenheit, né? Graus Celsius em graus Fahrenheit. E aí você tem a temperatura Celsius, né? O TC está aqui, ó. O TC é 40, tá? Então, você coloca aqui no lugar do TC, você coloca 40 e todo o resto você repete. 40 sobre 5 igual TF menos 32 sobre 9. E agora você pode resolver aqui, ó, 40 dividido para 5 vai dar 8. 8 é igual TF menos 32, e aqui embaixo dividido por 9. Professor, e agora o que é que eu faço? E aí você faz o quê? Você faz o meio pelos extremos. 8 você multiplica por 9, e aqui não tem nada, é como se tivesse 1. Você vai multiplicar por esse pessoal que está aqui em cima, todinho, tá? Então, olha como é que fica, né? Vejam. Ficou 1 vezes TF menos 32. TF menos 32. É igual a quê? É igual a 9 vezes 8. 9 vezes 8 dá 72. Para fechar, você deixa só o TF deste lado da igualdade. Do outro lado já está o 72, você repete. E esse menos 32 aqui, ó, tá vendo? Você vai passar para cá trocando sinal. Era menos, fica mais 32. Resposta final, TF é igual 72 mais 32, 104 graus Fahrenheit. Então, galerinha, ó, essas duas temperaturas são equivalentes, 104 graus Fahrenheit e 40 graus Celsius são a mesma temperatura, só que em escalas diferentes. Nosso gabarito seria a letra B de bonito, né? B de Benedito, ok? Até aí, tudo bem, gente? Até aí dá para a gente levando aí as coisas. Tiverem dúvidas, né? Vocês podem entrar em contato, tá bom? Podem falar aí à vontade. Vamos para a nossa próxima questão, tá? Deixa eu só organizar aqui. Peraí, peraí. Vamos lá, então. Deixa eu botar aqui a próxima questão.
3, tá? Questão 3 diz assim: nos noticiários, grande parte dos apresentadores da previsão do tempo, tá? Eles erroneamente, tá? Eles expressam erroneamente a unidade de temperatura em graus centígrados, né? A galera diz assim, por exemplo, 32 graus centígrados, 35 graus centígrados, tá? Eles falam isso, vez por outra, eles falavam isso constantemente. Agora eles têm mais cuidado. Mas o que é que acontece? A pergunta diz: a maneira de expressar corretamente essa unidade, tá? Galerinha, expressar corretamente essa unidade, né? Seria graus Celsius, pois não deve ser citado. Aliás, seria somente Celsius, pois não deve ser citado os graus. Galerinha, na temperatura, na escala Celsius, né? Nós vamos dizer grau Celsius, sempre. Então aqui tá errado. Eu tenho que falar o grau, né? Graus Kelvin, pois a unidade do sistema internacional é não, galerinha. Na escala Kelvin, nós vamos pronunciar somente K Kelvin, né? Só o Kelvin, só o K. Nós não vamos colocar o grau, tá bom? Então aqui diz, tem que colocar. Então aqui também tá errado a letra B. A letra C, centígrados. Pois não se deve citar graus, errado, né, pessoal? Nada a ver isso aí, tá? Ó, a letra D de dado, graus Celsius, pois existem outras escalas em graus centígrados. Correto, pessoal. Nossa resposta, nosso gabarito é a letra D de dado, D de dado no olho. E por que disso, né? Porque é o seguinte, a escala Kelvin, ela também tem 100 unidades, tá? Entre o ponto de fusão e o de ebulição. A escala Celsius também, 100 unidades entre o ponto de ebulição e o ponto de fusão. Por isso, essas escalas que têm 100 unidades, elas são chamadas de escalas, né, centígradas, tá? Mas, cuidado, se eu falar só centígradas, pode ser na escala Kelvin e também pode ser na escala Celsius. Então, fica aí uma informação meio que duvidosa, ou melhor, meio que ambígua, né? A pessoa não vai saber se é Celsius ou se é Kelvin. Então, correto a pessoa dizer logo a escala, né? Bem direitinho, graus Celsius. E a letra D, aliás, a letra D é o nosso gabarito, e a letra E diz assim: graus Fahrenheit, pois é a unidade do sistema internacional? Não, né, pessoal? A unidade do sistema internacional é o Kelvin, tá? No sistema internacional, a unidade é o Kelvin. Agora, turminha, vamos para a nossa próxima questão, a questão 4. Deixa eu ver se alguém perguntou aqui alguma coisa, alguma dúvida, né? Vocês estão muito quietinhos hoje. É, ninguém perguntou nada, né? Então vamos seguir aqui fazendo a nossa correção. Questão 4. Na embalagem de um produto existe a seguinte recomendação: manter a menos 4 graus Celsius. Num país em que é usada a escala Fahrenheit, né, a temperatura correspondente à recomendada é. Olha aí, novamente, ele quer que eu transforme temperatura na escala Celsius, né, que é esse valor aqui, ó, menos 4, e transforme isso aqui em temperatura, só que na escala Fahrenheit, né, para me converter, né? Como é que eu vou fazer isso? Aquela regrinha, né? TC sobre 5, acabei de fazer uma questão com ela, é igual TF menos 32 sobre 9. O TC, no caso, eu já tenho, que é ó, menos 4. Então fica menos 4 sobre 5 é igual TF menos 32 dividido por 9. Ó, naquela hora nós dividimos logo, né? Agora nós podemos fazer também de maneira diferente, né? Para vocês verem, vou fazer multiplicando esse por esse, ó. O 5 vezes quem? Vezes o TF e vezes o menos 32. E o menos 4 vezes o 9. Então fica assim, ó. Deixa eu botar aqui de vermelho para não bagunçar tudo, tá? Fica 5 vezes quem? TF menos 32, que é igual a 9 vezes menos 4. 4 vezes 9, né? Vai dar o quê? Vai dar 36. E aí o menos você coloca aqui também, tá? Não se esquece, colocar o menos 36, porque aqui é menos 4 vezes 9.
E aí, ó, 5 vezes TF, você coloca 5 TF. E aí, ó, menos 5 vezes 32 dá 160. E aí você vai botar igual a menos 36. Para completar aqui, galerinha, eu vou fazer aqui em cima, tá? Vou terminar aqui em cima. O 5TF você deixa tudo de um lado. 5TF é igual. Do outro lado já tem menos 36. Você deixa menos 36. E aqui, ó, é menos 160. Vai para cá, fica mais 160. Repetindo aqui, ó, 5TF, tá? Se repete, é igual. Menos 36 com mais 160 dá mais 124. Galerinha, 124. Agora nós vamos fazer o quê, né? Nós vamos dividir por 5. O 5, ele está bem aqui, ó, 5 vezes o TF. Então, nós deixamos só o TF desse lado, tá? Só o TF. E aqui é 124, continua. Esse 5 que está multiplicando o TF, ele vem para cá, para o outro lado da igualdade, dividindo. Então, vai ficar o quê? Vai ficar 124 dividido por 5. TF dá igual. 124 dividido por 5, pessoal, vai dar 24,8. Graus Fahrenheit. Opção correta, letra B de Benedito, né? B de bonito, B de Benedito. Então, bora lá. Seguimos em frente para a nossa última questão, a nossa questão 5. Ela diz assim, ó. A garrafa térmica é um recipiente que conserva o calor quente no seu interior? Galerinha, não, tá? Não é nada a ver com isso. Não tem esse negócio de conservar o calor quente, né? Não existe isso. Essa lógica aqui não rola. A garrafa térmica, pessoal, ela apenas isola o meio interno do meio externo. Se eu tiver aqui uma garrafinha térmica, né? Ó, isso aqui é uma garrafa térmica, tá? Suponha que seja, tá bom? Tá meio feio aí, mas suponha que seja. O que tiver aqui dentro, tá? Vai estar isolado do que está aqui, no meio fora, tá? No meio externo. Ora, se está isolado, não vai haver troca de calor, não vai haver troca de calor entre o corpo mais quente para o corpo mais frio. Lembrando que uma garrafa térmica, ela não faz esse isolamento perfeito. Então, nós vamos dizer o quê? Nós vamos dizer que uma garrafa térmica, ela dificulta a troca de calor com o meio exterior, né? Nossa resposta correta é essa letra D, tá bom? A letra B, por exemplo, aqui, nós vimos aqui, só deve ser usada para líquidos com temperaturas acima de 20 graus Celsius? Não. Nós podemos usar uma garrafa térmica também para armazenar água fria, né? A água a uma temperaturazinha bem baixa, muito menor do que 20 graus Celsius. A letra C diz assim: não deixe o frio entrar em seu interior. Pessoal, cuidado, Deus defenda. É o calor, né? O calor é que vai sair de um ponto a outro. O calor é a energia que vai sair do corpo mais quente para o corpo mais frio. Não tem essa de frio entrar e sair, não existe. E a letra E, né, para descarga de consciência, diz assim: serve somente para colocar café ou chá? Não, você pode colocar água também, né, outras coisas geladas, né, não só coisas quentes. Então, o gabarito correto é a letra D, tá? Galerinha, então, nossa aula de hoje a gente conclui, tá? A gente conclui nossa aula de hoje, tá bom? Eu espero que, se tiver alguma dúvida, entre em contato. E eu vou estar colocando no grupo de vocês também esse vídeo, essa aula gravada, assim como também vou colocar para vocês, né, o nome de quem fez a minha atividade, tá bom? Porque a nossa atividade vai valer notas, vai valer pontos. Então, quem não fez, é bom prestar atenção e cuidar em fazer, tá? Beleza? Então, interromperei aqui a gravação. Até mais, pessoal. Bye, bye. Fiquem com